Oi, Geek! que vamos ficar mais informados do um mundo de Dragon Ball. Simbora! Dragon Ball é confirmado na San Diego Comic Con de 2024. Em comunicado no site oficial, a Suécia e a Toy Animation oficializaram que Dragon Ball marcará presença na San Diego Comic Con deste ano em julho. Dragon Ball será apresentado novamente na Convenção de Cultura Pop deste ano, e a Comic Con International San Diego declarou um porta-voz, e ela disse. A edição deste ano será realizada no Centro de Convenções de San Diego, nos Estados Unidos, da quinta, 25 de julho, a domingo, 28 de julho, no horário local. Uma noite especial de pré-estreia está programada para ser realizada antes do evento, na quarta-feira, 24 de julho. Haverá até um estande especial de Dragon Ball no local. E espera-se que Dragon Ball Diamond seja a grande atração, quem sabe até com a data de estreia. E uma outra notícia, nós temos que Vampiro dos X-Men e Android 19 de Dragon Ball trocam de lugar em arte de fã. Confira, Android e Mutantes se juntam nessa homenagem a duas das franquias mais queridas da cultura pop. Os universos os quadrinhos e mangás são repletos de personagens icônicos e narrativas que cativam fãs do mundo todo. Recentemente, um artista de Deviant Art trouxe à vida uma fusão inesperada entre duas de suas paixões, que é Dragon Ball e X-Men, protagonizada por duas personagens poderosas, que é 18 e Vampira. Nessa arte que você confere em sua tela, criada pelo artista Josh Dancato, vemos Android 18, uma das criações mais emblemáticas do autor de Dragon Ball, usando o traje da Vampira, que é uma mutante dos X-Men que possui a habilidade de absorver os poderes e memórias de outros através do toque. O mesmo acontece com Vampira, que usa o figurino da Android. Nessa notícia, nós temos que Dragon Ball Sparking Zero ganha trailer com detalhes dos modos de jogo. Gameplay explica novos modos como batalha de episódios, batalha personalizada e modo multiplayer offline. A Bandai Namco disponibilizou nesta quinta-feira, dia 13 de junho, um trailer de jogabilidade Dragon Ball Sparking Zero. Durante o Summer Game Fest deste ano, a novidade foi a divulgação da data de estreia do novo game da linha Budokai Tenkaichi, que chega no dia 11 de outubro deste ano ao PS5, Xbox Series X e S. E terceiro. E o produtor de um Furutani nesse detalhes durante o treino de jogabilidade a respeito dos modos que estarão presentes no jogo entre eles estão a batalha dos episódios a batalhas personalizadas e também o multijogador local em relação à batalha dos episódios neste modo é possível escolher entre oito personagens como Goku ou Vegeta e reviver algumas das principais batalhas desde Dragon Ball Z até o torneio de poder de Dragon Ball Super a Bandai também revelou que pela primeira vez no jogo da franquia os jogadores poderão moldar as histórias originais dos guerreiros Z em determinados estágios, as ações e escolhas dos jogadores poderão alterar o desfecho da história e mudar o rumo que seguiu o anime. O jogador poderá vivenciar cenas em primeira pessoa e tomar decisões que o fará vivenciar episódios novos e alternativos. E no outro modo chamado Batalha Customizada, neste modo haverá um novo elemento na experiência de Dragon Ball como jogo, permitindo aos jogadores experimentarem partidas imaginadas pelos desenvolvedores ou com cenários próprios. Além disso, algumas batalhas serão diferentes condições de vitória e algumas poderão ter cenas de eventos acontecendo por meio para que você possa desfrutar de batalhas diferentes de um normal. No modo de edição, o jogador poderá definir livremente os personagens a serem jogados, bem como as cenas pré e pós-batalha, para criar a própria batalha original. E nesse outro modo, multiplayer local com tela dividida, o game também virá com o modo multiplayer offline e o modo singleplay offline, permitindo que jogadores veteranos e novatos se enfrentem e aprimorem habilidades na sala do tempo. A tela dividida poderá ser usada apenas na sala do tempo, por conta de algumas restrições no desenvolvimento do jogo, e Dragon Ball Sparking Zero chega no dia 11 de outubro para PC, PlayStation 5, Xbox Series X e S. E nessa outra notícia, nós temos que a pré-venda de Dragon Ball Sparking Zero já está disponível para a Xbox Series. PS5 e PC por até R$ 550. Reais. Os interessados já podem comprar em pré-venda o jogo Dragon Ball Sparking Zero para PlayStation 5, Xbox Series e PC. A pré-venda lá do jogo Sparking Zero para PlayStation 5, Xbox Series e PC acaba de ser liberada oficialmente nas lojas digitais. Como o Chamenay sua tela, esse jogo será lançado no dia 10 de outubro e chega em três versões, custando a partir de R$ 282,50 lá no PC e R$ 349,90 nos consoles, com o Chamenay em sua tela e desenvolvido pela Spike Chunsoft e publicado pela Bandai Namco, Dragon Ball Sparking Zero promete ressuscitar a jogabilidade dos jogos da série Budokai Tenkaichi, utilizando todas as ferramentas disponíveis atualmente para entregar um jogo de luta que agrade a novos e antigos fãs da série. E nessa notícia, nós temos que o mangaka de Dragon Ball Super comenta o futuro da franquia. Toyotaro, que é o artista de Dragon Ball Super, tem demonstrado grande determinação em continuar o legado da série, mesmo após o falecimento de Akira Toriyama. Recentemente, ele compartilhou uma nova capa para a coleção do 40º aniversário de Dragon Ball, trazendo consigo uma mensagem poderosa. Ele disse, Dragon Ball nunca morrerá. E a imagem mostra Buu e Satan com o um chave em sua tela, sendo que esses dois estão dirigindo por uma paisagem nevada, seguidos de perto por Goku e também o Oitavo, em um outro carro. A cena também incluiu os fantasmas das forças Red Ribbon saindo lá da Torre Músculo, marcando um tributo nostálgico ao universo criado por Akira Toriyama. E essa mesma capa faz parte do projeto chamado Dragon Ball Super Gallery, um projeto que celebra o aniversário da franquia, contando com a participação de artistas renomados como o artista de One Punch Man, e também de Jojo Bizarre Adventure. E todos os artistas tentaram captar o estilo de Toriyama, resultando em obras impressionantes, e a de Toyotaro não é exceção. Junto a sua capa, Toyotaro refletiu sobre a arte de Toriyama e expressou admiração pela humildade de seu mentor, que nunca se orgulhava excessivamente do seu trabalho. E em sua mensagem, Toyotaro concluiu com felicitações pelos 40 anos da série e reiterou seu compromisso em manter vivo o espírito de Dragon Ball, dizendo: Agora e para sempre, Dragon Ball nunca morrerá. Apesar das incertezas sobre o futuro de Dragon Ball Super, as palavras de Toyotaro trazem um alívio para os fãs, reafirmando que o legado de Toriyama continuará sendo honrado. Mesmo diante da perda lá de seu mentor, Toyotaro parece mais dedicado do que nunca a seguir com seu trabalho, mantendo viva a memória de Toriyama e a essência de Dragon Ball. E aí Geek, gostou bem dessas notícias do mundo de Dragon Ball? Se você gostou desse vídeo, se inscreva aqui no nosso canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo e dê seu like aqui nesse vídeo, que nos ajuda bastante, beleza Geek? E também Geek, na seção de comentários, deixa um comentário, uma teoria, uma sugestão de vídeo pois aqui no nosso canal o Geek, os seus comentários são sempre lidos, são sempre de se e você gostará Beleza Geek? Eu vou indo lá! Eu sou o Luciano, sou do canal o Geek, e Geek, te vejo no próximo vídeo, beleza Geek? Valeu!